Olá, confira agora as manchetes de Serra Talhada e região no Plantão Farol. Serra Talhada registrou 2 graves atropelamentos no início dessa semana. Os casos estão assustando comerciantes e moradores que trafegam pela Avenida Triunfo. A população cobra a instalação de lombadas. Na manhã desta quinta, dia 19, na Escola Irmã Elizabeth, em Serra Talhada, houve um incêndio na cozinha do colégio. Os bombeiros foram acionados. A causa foi um vazamento de gás em 4 botijões. Apesar do susto, ninguém se feriu. E a única filha de Maria Bonita e Lampião, Expedita Ferreira, processou uma rede hoteleira de Pernambuco por causa de uma publicidade em um de seus motéis. O caso está em análise no Superior Tribunal de Justiça. E no Falando Francamente desta quinta-feira, Giovanni Sá sorteou mais 10 ingressos para o Circo Ascoli, que estreia em Serra Talhada nesta sexta-feira, dia 20. E hoje, às 20 horas, a TV Farol recebe mais uma edição do programa Empodera, com Bruna Magalhães e Isabela Carini. Essas e outras informações você vê aqui na TV Farol.